Quer dar um boost no seu time de forma rápida e fácil? Indico para vocês a Foot Trading, a nova loja parceira do canal. Aqui vocês contam com vários benefícios e uma delas com a compra garantida com um sistema inteligente anti-ban. Se você ficou afim, os links estão na descrição. Use o cupom Linker para ter um super desconto. Salve, salve, rapaziada! Linker na área trazendo mais um vídeo para vocês e mais um para o nosso canal. Vocês gostaram bastante dos melhores icons bons e baratos até 100 mil coins. Como vocês bateram a meta de like, eu venho trazer nesse vídeo de hoje os icons bons e baratos, também heróis, até 200 mil coins. Para você que quiser um terceiro vídeo com icons e heróis até 300k, basta deixar o like nesse vídeo, ele tem que chegar à meta de 1000 likes, muito tranquilo de bater essa meta. Basta você conferir aí, se está inscrito no canal, deixar o like exudo. Sem enrolação, bora para cima. Primeiro jogador que a gente tem aqui é o Ferdinand Baby, tá, rapaziada? E aqui eu quero falar para vocês que normalmente a gente vai encontrar no mercado jogadores negociáveis ou DMEs, jogadores de eventos que podem ser melhores do que esses icons e heróis e até mesmo mais em conta. Porém, eu resolvi mostrar os icons porque eles ajudam o Link na hora de montar o nosso time. Então tá aqui o Ferdinand custando exatamente 200 mil coins. Ele é um cara legal por ter uma boa velocidade, por ter uma defesa boa e um físico bom. Pra esse cara aqui, o âncora, pra ele se tornar um pouco mais eficiente ou até mesmo sombra, tá? Do ladinho aqui a gente tem o Emílio Butragueño, a versão Baby. É um cara bem ágil pra você que acabou de entrar no jogo, precisa de um Link aí com espanhol. É um cara ok também, é um jogador que tem uma boa velocidade, tem uma boa finalização, tem um drible legal também. Então o Emílio Butragueño é um cara bem interessante. Pra ele aqui, vocês podem utilizar também o caçador, tá, rapaziada? Vai correr 98, chutar 92. O único defeito desse cara é ter 3 de drible, porém ele compensa com agilidade e também com 5 de perna ruim. Temos aqui também o Barnes, que é um cara que pros times iniciais pode até ser ok. Ele que joga de ponta e de meio. É um cara que tem 4 skill e tem 4 de perna ruim. Ele já é a versão Prime, tá, rapaziada? Então é a melhor versão do Barnes. É um cara que vocês vão ver que tem uma boa velocidade, tem uma finalização boa, tem um passe bom, e a agilidade dele deixa um pouquinho a desejar. Então, normalmente, vai ser um cara mais pesado, tá? De caçador também, quebra um galhão. Temos o Essien, esse cara aqui já é um primeiro volante um pouco mais interessante. Tem uma boa velocidade, tem um chute legal, tem um passe bom. O drible dele provavelmente é o pior stats da carta. Ele é 3 de skill, 3 de perna ruim, ele é alta, alta. Vocês vão ver ali que o drible dele deixa um pouquinho a desejar, mas, pô, tem uma velocidade legal, tem uma defesa boa, físico bom. Então, assim, esse anzinho aqui de sombra, pô, ainda joga muito bem aí, tá? Vai dificultar ali um pouco na hora do Link para ajudar o restante do time. Mas ele em si já entra com 3, então já ajuda demais. Temos aqui também o Javier Zanetti. Vocês vão falar, pô, mano, Zanetti não é legal não, hein? Realmente o Zanetti para lateral, que é a posição base dele, não é interessante. Mas o Zanetti para um primeiro volante pode ser legal, porque tem uma boa velocidade, tem um drible ok, o chute dele é meio bosta. Mas tem um bom passe, tem uma boa defesa, um físico ok. Ele que tem 4 de perna ruim, então vai sair jogando bem ali no meio de campo. Ele é alta, alta, vocês vão ver que a velocidade dele é boa, a agilidade dele é até ok. Defensivamente é muito bom, ele peca no salto, né? Ele não pula uma agulha. Mas fisicamente aqui é legal também, tirando a força. Então, pô, de sombra é um jogador que interessante aí para fazer o seu volante, tá? Até legal. Temos aqui também o Seedorf. Entram tanto esse aqui, que é a versão Prime, entra também, vai, 200 e pouquinho, entra também a versão Mid, né? E entra também até a versão Baby aí. Então o Seedorf é um cara legal que tá ali na média de 200 mil coins para fazer um segundo volante, que é aquele cara que vai ao ataque, fazer um ofensivo e também volta para defender. Então, pô, um cara ok, tá? 4 skill, 4 de perna ruim, body type é alta, média, velocidade em todos vai ser legal, agilidade até beleza, defensivamente é para um segundo volante. Então, de sombra aí, pô, é um cara interessante para jogar no seu meio campo. Temos aqui também o Blank, tá, rapaziada? Ele que corre 79, esse cara já vai ser mais para zagueiro, ele joga também de meio, mas para meio não é uma boa opção. Pra mim é um zagueiro ou um primeiro volante, tá? Começa ali de meio ou de zagueiro e vai fazer um zagueirão mesmo ou um primeiro volante. Ele tem 2 de skill e 3 de perna ruim, então talvez ali pro meio de campo, na hora de sair jogando, não seja legal. Vocês vão ver que o passe curto dele quebra um galho, velocidade, beleza, defensivamente bom, fisicamente bom.
Então é um volantão ou é um zagueiro. Temos aqui também o Del Piero, que, pô, de caçador é legal. Tem 4 skills, sente perna ruim. Essa versão mid é que tem mais velocidade dele. Vocês vão ver que o Prime aqui, ó, tem um pouco mais de drible, mais passa das nossas coins. E o mid dele corre um pouco menos, tá? Mas chuta um pouco mais. Então tá, e se precisar de um pouco mais de drible, também tem a versão mid. De caçador ou motor, legal. Temos aqui também o Shevchenko, versão Prime. Ele que corre 88, chuta 92, é um bom atacante. O problema da carta é o quê? Apenas 3 de drible. Mas, pra você que não dribla, né? Muita gente fala, pô, não importa, não driblo. Tem uma velocidade legal, a finalização dele é muito boa, a agilidade dele é meio triste. De caçador, beleza. Do ladinho a gente tem a versão Baby do Kenny Douglas. Pô, esse cara é bem legal. Ele tem uma velocidade de um chute belezinha. Ele é 4 skill e 5 de perna ruim. Ele é alta média. Vocês vão ver que a velocidade dele é boa, a finalização dele é legal, é ágil. Então, assim, esse cara aqui de caçador, pô, talvez seja até um dos melhores que eu mostro pra vocês hoje. Um jogador interessante. Do lado a gente tem o Crespo, a versão Prime. O Crespo normalmente finalizando é muito bom. Vocês vão ver que a finalização dele é 94. Tem até que uma agilidade considerável, é 4 skill, 4 perna ruim. De caçador também é uma boa opção aí, até 200 mil coins. Do ladinho a gente tem o Baggio. Esse aqui é mais para jogar de meia ali, para você que gosta, às vezes, de um cara que dribla um pouquinho mais. Eu tive o da Copa, pô, é legal. É legal, até corre um pouquinho menos, mas chuta mais. Mas ao mesmo tempo é um cara que deixa a desejar na hora de finalizar. Mas para você que gosta dos 5 de skill, de caçador pode servir. Temos também o Zola Baby, que inclusive a gente falou no último vídeo, que é um cara bem diferente, é um cara ágil, é um cara que tem uma boa velocidade, caçador bom. Temos também aqui o Hernandes da Copa. Pô, esse cara é bem legal, tá, rapaziada? 4 skill, 4 perna ruim. De caçador, tá de brincadeira, por 100 mil coins aqui, o cara corre 99, chuta 94, um achado. Agora a gente começa nos heróis, tá, rapaziada? Começando aqui então com ele, Marquísio. Esse cara é bem legal, é um jogador que eu utilizava no meu time até recentemente. É um jogador que tem uma consistência defensiva muito boa. É um cara para ser um segundo volante para te ajudar no meio de campo. Ele é 4 skill, 4 perna ruim. Ele é alta, ele é magro. E de sombra, essa carta é muito boa. Temos também o Abdi Pelé aqui, que joga de meio ou de ponta, né? Na meia esquerda ali. De caçador também é legal, vocês vão ver que tem 4-4. Tem um Okoshudo da massa aqui, que para você que gosta de 5 de skill no ataque, na meia ou na meia direita, de caçador bom. Tem o Voller aí também, quebra galho. Pô, corre pra caramba, o defeito da carta é qual? 3 de skill apenas. E a gente finaliza aí com o Mascherano, pra jogar na sua volância ou na sua zaga. Vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Lembrando, bateu a meta de 1000 likes, a gente traz os melhores até 300 mil. Tamo junto, é nóis, até a próxima. E eu fui.